pra começar, velho, você vai ter que vir aqui no YouTube e pesquisar o seguinte aqui, ó. Fala, pesquisar desse jeito aqui, ó. Twitch Store Anime. Aí você coloca o nome de personagem se você quiser. Ok, ó, que nem apareceu aqui, Naruto. Ó, vamos entrar nessa pasta aqui só pra ver. Ó, do Sasuke aqui, por exemplo. Vai passar, né, a Twitch Store, os clipes dele, sabe? Aí você pega, copia o link e baixa, sabe, o vídeo. Tem um monte de tutorial aí no YouTube ensinando como baixar o vídeo. Bom, vamos lá pro CapCut agora. Senpai, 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 senpai. Aqui no CapCut agora, você vai ir no projeto, obviamente. Vai pegar o Twitch Store que você baixou. Bom, feito isso, você vai pegar e adicionar uma música aqui, ó. Vem aqui em adicionar áudio, aqui embaixo, logo da Twitch Store que você baixou. Pode vir extraído aqui, que vai abrir sua galeria. Você pode pegar qualquer som que tiver na sua galeria aí. Ou você pode vir aqui na sua pasta, né? Aqui assim, ó, no dispositivo. Aí tu vai escolher isso, a música se quiser. Deixa eu escolher uma aqui, por exemplo. Vou escolher essa aqui, ó, do Beat Mario Bros. Você vai clicar na, por cima da música e vai vir aqui, ó. Copiar corte aqui, ó. Combinar corte. Bom, você vai ter que marcar as batidas, a parada mais chata que tem. Mas, né, se não marcar o trem fica ruim. Ó, depois de você já ter marcado os trem tudinho. Bom, você vai, ó. Você vai fazer o seguinte, vai cortar. Caraca, tem um monte de Twitch Store aqui, velho. Bom, enfim, vai ter que deixar aí, ó. Você vai vir aqui, ó, no seu clipe aqui. E vai cortar bem em cima da bolinha aqui, ó. Deixa bem em cima o indicador de reprodução, bem em cima. E corta. Ó, não liga pra isso aqui eu acabei de instalar só pra ensinar. Então aí vai ficar assim, ó, vai ficar cortado, né? Aí você pega e vai vir aqui nesse outro lado daqui, ó. E vai pegar um clipe diferente, por exemplo, vou pegar aqui do Sasuke, ó, com olho vermelho e tal. Vou cortar e vou cortar esse clipe aqui do meio, ó, esse clipe aqui, ó. Esse clipe que tá aqui, ó. E vou na outra bolinha e vou marcar, entendeu? Aí eu dividi. Mesma coisa aqui do outro lado, eu vou pegar outro clipe aqui, ó, do Sasuke, que não seja o mesmo clipe, né, tem que ser outro, vou pegar esse outro clipe aqui, e vou cortar esse outro clipe aqui, ó, vou cortar, coisa e tal, aí vou na outra bolinha, e vou marcar, cortar, na verdade. Bom, e você vai fazendo isso em todas as bolinhas que você marcou, um processo chato, assim, bem demorado. Não é chato, é que é demorado, sabe? Mas com o tempo você vai pegando o jeito e vai fazendo bem rápido. Bom, eu vou marcar aqui e quando eu terminar eu volto com você. Senpai, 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 senpai. O Twitch Store acabou ficando um pouco pequeno, então eu tive que fazer repetição de novo dos mesmos clipes, sabe? Então, mas é isso, tipo assim, se tiver acabado o Twitch Store, aí tu pega, tu vem, adiciona de novo, faz repetição. Ou você baixa outro pra ir fazendo, tá ligado? Bom, depois de já ter cortado tudo direitinho, olha aqui, ó. Ó, tudo cortadinho, bem de boa. Tudo na repetição. Tu vem aqui no primeiro clipe que você, ó, que você fez. Vem animação, vem combinação. Vai lá pro final, lá pro final, lá pro final. Cadê? Aqui, ó, você vai aplicar esse aqui, ó. Zoom 1. Em todos os clipes aqui, ó. Ó, zoom 1. Zoom 1. Tá travando um pouco, meu celular é ruim, mas você vai ter que fazer isso aqui, ó. Vai lá pro final. Zoom 1. Vai pro próximo clipe. Pro próximo clipe, caramba. Zoom 1. Entendeu? Aí vai dar um pouquinho de travado se o seu celular for fraco. Até no celular mais potente, assim, dá uma travada, né? Porque é muito efeito em clipes pequenos, sabe? Mas tu vai colocando, ó, zoom. Aqui, zoom também aqui, vai colocando em tudo. Aqui, ó. Colocar aqui em tudo com vocês, só deixa eu colocar na camada que eu coloquei aqui. Aí, rapidão. Aí, tá lagando pra caramba. Mas é isso, ó, depois de você ter cortado, você vai aplicar em todos. Tu vai pegar aqui, ó, animação, combinação, e vai lá e coloca o zoom em todos, em todos. Em todos os clipes que você cortou, que você deixou cortadinho, tu vai pegar e colocar zoom. Bom, vou colocar aqui todo a animação aqui e daqui a pouco eu volto com vocês, calma aí. Colocado o zoom em todos os clipes aqui que você colocou, tu vai vir aqui pro final, vai ter essa marcação aqui, ó, e tu exclui.
Bom, muito bem aqui. Pode deixar isso aqui vai ficar uma tela preta, do jeito que eu quero mesmo. Mas se vocês quiserem estender um clipe até o final da música, vocês é opcional, vocês escolhem aí. Bom, depois de ter feito aqui, né, colocar todos um, vamos aqui exportar. Ó, recomendo, dependendo do seu celular, recomendo você usar a 720 pixels por 30 fps. Aí tu exporta, aqui ó, tamanho estimado 42 mega. Você também tem que ter espaço no celular, porque os projetos aqui é um pouco pesado. Aí tu exporta. Depois de já ter exportado aqui, você vai clicar nessa setinha aqui no canto esquerdo superior. Não clique em feito, clique em voltar aqui. Boa, fez isso. Agora o que você vai fazer é o seguinte: tu vai lá no início do clipe e vai cortando tudo. Cortando, vai cortando. Vai cortando não, vai excluindo. Vai mal. Deixa eu excluir essa camada aqui logo. Vai excluindo tudo. Excluindo. Bom, aqui, agora no final, você pode ver que não tem como apagar esse clipe, então tu vem aqui no outro lado, no lado direito, na parte preta, e tu coloca o vídeo que você acabou de exportar. Corta isso aqui. Aqui, ó. Colocar o vídeo. E de novo aqui, ó, agora vamos pro shake, né? Shaker, sem shake a edit fica seca, sabe? Fica sem nada. Então bora aqui, assim, ó. Cadê? Ó, na primeira marcação, né, que a gente voltou, então não precisa marcar de novo. E vai ter que cortar. Vai ir cortando. Eu vou dar um corte aqui no vídeo e quando eu terminar aqui, eu volto aí com vocês. Falou. De cortar aqui os negócios tudo direitinho aqui, ó, em cima das marcações, terminou de cortar. Ó, tu vai aqui no primeiro clipe aqui, que você separou, a animação de novo. Vai vir a entrada aqui, né, e vai marcar o sacude verticalmente ou horizontalmente. É os melhores que tem pra usar, porque são shakes rápidos e não tem, sei lá, eu só sei que eu gosto desses shakes. Enfim, tu vai em todos os clipes aqui, você pode marcar um desses dois, vai ficar bem legal. Ó, sacudir verticalmente, cadê? Deixa eu ver se eu só marquei aqui direitinho. É, sacudir verticalmente, nesse aqui, sacudir verticalmente de novo. Aí tu vai marcando, ó, em todo clipe você vai sacudir verticalmente, entendeu? Aí tu vai no próximo, sacudir verticalmente. No próximo, sacudir verticalmente, entendeu? Tu vai ali, vai colocando, sacudir verticalmente. Ou horizontal, né? É opcional um desses dois, mas eu recomendo mais o vertical. Vou marcar em todos aí e já volto com você. Na de exportar, vocês pegam e clicam na setinha lá. É, eu esqueci de gravar na hora, mas quando terminar, vocês não cliquem em feito, vocês voltam de novo. Tem como melhorar a edit mais ainda. Já tá com shake e transição, já tá no básico já. Mas tu pode, tu vê, volta, tem como melhorar. Vamos excluir aqui as paradas, calma aí. Você ter feito tá apagado, né? Ter deixado só um clipe, né? Vai vir aqui adicionar e vai colocar o vídeo já com shake, entendeu? Fez isso aqui, ó. Apaga o outro, né? O áudio já tá silenciado. E mais uma vez, aqui, ó. Deixa eu só confirmar que está com shake. Caraca, joia. Já tá com shake, ó. Aí tu vem de novo em cima da bolinha e corta de novo. Ok, você vai cortando. Tem que cortar, velho. Você pode achar que demora assim, mas depois você pega o jeito assim. Você faz o negócio rapidão, uns 20 minutinhos. A gente já tá pronta. Ó, se você ficar focadão, né? Se demora igual eu, você preguiçoso igual eu, não vai dar certo. Vai demorar um tempo. Bom, aí vou cortar o vídeo aqui, porque, claro, né, cortar um negócio inteiro aqui demora pra caramba. Aqui, ó, corta o seu vídeo em cima das bolinhas, coisa e tal. Já volto aí com vocês. Bom, mano, você terminou, cortou os negócios tudo direitinho aqui, ó. Cortou as paradas tudo direitinho aqui, já tá com shake transição, né, que nem eu falei. Agora, pra deixar um pouquinho melhor assim, você coloca transição, tipo, uma transição no final, entendeu? Ó, você vai vir aqui, clica no clipe, né, dos que você cortou, animação, combinação. Espera carregar. Ó, o que eu recomendo agora, você vai de acordo com a música, né? Bom, no que eu vou usar
aqui agora. Cadê? Deixa eu ver. Acho que ele tá por aqui, assim, ó. Cadê? Aqui, ó, o menor. Eu vou usar esse menor aqui. Vai dar uma travada ali, como eu já falei pra vocês, né? Vai dar aquela lagada boa. Mas, é, isso é o que temos pra hoje, né? Ó. Você vai colocando essas transições finais. Animação de novo no próximo. Agora, não repete. Só se você pode fazer, tipo assim, jogar essas transições aleatoriamente em qualquer clipe, mas você pode fazer uma... Como que é? Você pode fazer uma... Mas não é uma sincronia, como é que é? Você pode fazer uma sequência, por exemplo. Lá, começou com o menor, vai terminar com cair para a direita, ou para a esquerda, ou para baixo, sei lá. E você vai fazendo, tipo assim, sua sequência. Tu vai no próximo aqui, no próximo clipe. Deixa eu ver outra aqui que é da hora de usar. Deixa eu ver. Esse, acho que esse aqui, ó, cadê? Não tá por aqui, velho, cadê? Distorção aqui, ó, distorção. Esse primeiro distorção aqui, acho que ele é da horinha. Só espera carregar, velho, porque tá muito ruim. Vai de cada um de vocês. Eu vou jogar aqui aleatoriamente. Sim, eu vou jogar aleatoriamente aqui. Mas vai de acordo com vocês, cara. Eu vou marcar, vai colocando aqui, ó. Ó, esse aqui, esse cair assim. Eu sempre, normalmente eu sempre uso esse daqui, ó. Mas do final aqui, ó. Cair para a direita, cair para baixo. Olha aí. Entendeu? Aí desliza pra direita. Eu sempre uso normalmente esses daqui, sabe? Mas eu vou jogando normalmente aleatoriamente também. Se dobrar zoom aqui, eu não vejo tanta diferença do zoom normal, mas eu coloco mesmo assim. Deixa eu ver. Se diminuir girando aqui, ó. Diminuir giro aqui também. Se aumentar, eu vou colocando aí. Eu vou colocando. Fui jogando aleatoriamente. Aí vocês veem o que vai ficar bom no seu vídeo, sabe? Apesar de estar um pouquinho lagado, você não conseguir ver tudo assim, vai ficar de uma vez. Aí tu vai vendo assim, tá ligado? Bom, eu vou marcando aqui. Depois vocês vão ver. Depois... Bom, eu vou marcando aqui. Enfim, vou marcando aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês. Senpai, senpai, senpai! Senpai, senpai! Esqueci de falar, velho. É... Você colocar seu nome, né? Obviamente. Porque os caras vão roubar seu edit aí, tá maluco? Vem aqui. Vem aqui, ó. Vem aqui na onde você quer que ele coloque o texto. Isso aqui vem texto, adicionar texto. Basicão, né? Basicão, ó. Eu gosto dessa fonte aqui, cadê? Cadê a porra da fonte? Caralho, adicionaram um monte de fonte aqui. Ó, esse Barlow aqui, por exemplo. Eu gosto de colocar um traço preto. Fica daorinha, eu gosto assim. E a opacidade eu deixo aqui em 60, assim, por aí. Ou até menos, assim. Bom, deixa eu ver aqui outra coisa que dá pra melhorar. Sombra, traço, plano de fundo, espaçamento. Espaçamento você deixa em... O tanto que você quiser aí. Vou deixar o meu em 1. Negrito itálico eu sempre deixo... I ou B? Não, B não. O I fica mais daorinha. O I fica mais daorinha. Dá aquela diminuída básica aqui. Deixa ele reto, né? E eu sempre deixo, como vocês podem ver nas edits aí do canal, eu sempre deixo... Aqui, ó. Aqui embaixo. Deixa eu dar uma diminuída aqui mais na opacidade. E eu vou deixar aqui só na onde começa de fato a edit mesmo. Eu não vou deixar ali no início não, porque já tá passando meu nome, né? E aqui eu vou esticar até o final, calma aí. Esticar até o final. E não vou pegar a parte preta, senão fica estranho. Pronto, aqui a edit. Pronto, já tá feito. Agora é só você pegar e exportar, né, meu parceiro? Tá maluco? 720, como você já exportou nas outras vezes. E clica em exportar de novo. E tá aí o resultado. Muito bom, muito simples também de fazer. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa um like aí. Dá ajudada pra mim, na moral. Valeu, falou.